diferente de vocês. É uma operação de guerrilha. É necessário que eu repita? O cara tem que estar com dinheiro. Quero nem saber. Caixa 2, caixa 3, 4. Perdeu de novo, Playboy. Aqui que é a PQRV, varejeira tá na área. Pra você. Que isso? Tá de nós com aquele cuzão lá do varejeira, né? Ah, não fode. Ó, não fode é o caralho, meu irmão. Tá dando seu quadrado, tá ligado, né? Tu é um merda. Tu é médico, né? Entende de gravidez? Você tá fazendo a coisa certa. Vamos trabalhar junto. A gente agora é parceiro. Cintinho? Sou quase branca que nem ela.